Você veio do cross, né, Luquinha? Por isso você tem dificuldade assim na trilha, né? Ô, você vê a cava que fez o trio cava, fez? É. É a cava do bosque, não é? Dois dias. Começaria indo no lado pra fazer alguma coisa e aí. Aê, aê! É isso aí. Tem que chegar desse jeito com mais velocidade nessa curva. Você tem que chegar embalado aí e caprichar pra triar. Tem que chegar embalado. Você sim, pega um papel de presente. E rastro tem bastante, né? Hã? E rastro tem um monte. Não é minha partida. Para, Zói. Abre a torneirinha. Para, Zói. Não é minha motinha, bora. Não, imagina. Não, só quebrou a rabeta, tinha trincado. Luquinha, eu vou te dar uma rabeta 9. Eu vou te dar uma rabeta 9, então. A rabeta eu quebrei porque eu catei nela pra levantar a moto. Não, não, eu quebrei e eu pago. Ah, tô. Porque eu sou rica! Caiu tua moto. Ah, tá de brincadeira. Ô, Luquinha, a moto dele caiu agora. Ah, caiu. O capacete tá lá embaixo. Protetor de mão zero. Vamos ver se o capacete do Zói a gente acha ele por aqui. Olha lá, achei. Olha lá. Ali está. Teu capacete eu achei ali, ó. Aí ele lá. Rabeta do Luquinha. Ô Zói, você fez de propósito, né? Fala pra nós aqui agora. Quer levantar ou vamos filmar ele primeiro? Vou puxar. Ah, até ele virar de moto. E ele vem de novo. Ah, eu estressei já. Vai desviar, Rodrigo, pra direita aí? Oi? Vai desviar pra direita. Eu acho que eu vou. Ah.